o show é de vocês! Oh,
muito, muito bem. É o seguinte, todo mundo que vier cantar aqui em cima, a gente tira uma mega foto de vocês. Essa foto vai ficar disponível no site da Coca-Cola, que é o www.coca-colafm.com.br. E na saída, vocês que cantaram, tô com a garganta um pouco seca.